Caraneia. Eles falam que eu nunca baixo a guarda, mas isso não é verdade, eu sei bem. Durante a minha infância eu jamais me questionava. Se falar merda eu te mato, não preciso de ninguém. Certa vez a minha irmã foi atacada como forma de vingança por lixos que eu derrotei. Desde então eu nunca baixei a guarda, pois eu prometi isso pra você. Não preciso da explicação de tudo aquilo que eu faço. Eu matei ele, pois já sei bem qual seria o resultado. Ele ia decretar vingança, os dois soldados iam pro chão. Mas nada pode surpreender o hack de observação. Não importa o que faça, eu consigo prever. Eu sei quem vence, sei o que cada um vai dizer. Essa tentativa falha, morre hoje. Coloque-se em seus lugares perdedores. Pro desejo da mama se é. O que acabam de fazer? Destruiu sua única rota de fuga. Me diz pra quem? Até admiro essa sua convicção. Então essa é a determinação de um capitão. O Kinderluffy diz que lute o salvo do seu inimigo. Eu não tô preso com você, você que tá preso comigo. Eu sei qual é seu futuro, já chega de enrolação. Vou te mostrar porque minha recompensa vale 1 bilhão. Kata, kata, katakuri. O final posso ver. Como o Kinderluffy, eu sei. Ainda tá muito abaixo, vou te mostrar. Eu nunca fui derrotado, nunca foi encostado. Minhas costas no chão, eu tenho tanta certeza que aposto 1 bilhão. Eu admito que você é perigoso, mas nossos níveis não são iguais nem pouco. Tudo que você faz eu faço melhor. Mugiwara vai ser daqui pra pior. Você é mais fraco, menos ágil, invisível, deprimente. Essa lenda que o futuro está sempre na minha frente. Nunca encostaram no chão e sabe por quê? Esse tipo de desonra minha família nunca vai ter. Rei a batalha, apenas nossa, deixa a minha irmã de fora. Escolha sua perna, seu braço que eu devo arrancar agora. Já esse ataque, esse também. Ninguém pode ver o meu rosto. Eu disse ninguém. Visão e dele. Então quero que também riam de mim. Se vou machucar ele, então também vou me ferir. Pois é desonroso, vence assim. Quando os dois homens lutarem, cê não se mete. Volto pra briga, Luffy, cê passou no teste. Por mais que seja mais veloz que o meu haki, eu me recuso a perder. Eu sou que é mais veloz do que o futuro que eu vejo. Basta eu também superá-lo pra me manter em primeiro. Isso não é pela mama, isso é por mim. Porque eu acho que eu nunca me diverti tanto assim. Já sem força ou equilíbrio eu me mantenho de pé. Ainda penso em vencer a mama como cê tem tanta fé. Quer ser o rei dos piratas, saiba se eu te espero. Você pode ver o futuro que eu ainda não enxergo. Kata, kata, katakuri. O final posso ver. Como o Mugen de Luffy, eu sei que eu vou vencer. Ainda tá muito abaixo, vou te mostrar. Eu nunca fui derrotado, nunca foi encostado. Minhas costas no chão, eu tenho tanta certeza que aposto 1 bilhão. Senhoras e senhores, devido às circunstâncias fora de nosso controle, estamos impossibilitados de continuar com este filme e, confidencialmente, este filme não foi realmente muito bom, não acham?